O impacto das commodities na performance da Bolsa Brasileira é muito substancial. É tão substancial que a variação do minério de ferro atinge a geração de caixa da Vale e o preço de suas ações. No caso da Petrobras, a oscilação do petróleo interfere na cotação da ação da empresa na avaliação do estrategista-chefe da Eleven Research. O petróleo vai seguir como principal fator de influência na Petrobras, não só como resultado financeiro, mas como preço da ação. É importante compreender que a Petrobras está adaptando a sua companhia a uma dinâmica interessante de gestão do preço do petróleo em relação ao seu produto. Trouxe uma dinâmica de mercado muito comum em mercados maduros, que é a oscilação do preço pontual aqui frente ao preço da commodity internacional. Que diferença isso faz? Diminui a ingerência política sobre a companhia, isso dá credibilidade. Mas é impossível descolar a operação e os resultados dela do preço do barril internacional de petróleo. O nosso time não tem preço-alvo para a Petrobras nesse momento, porque a gente compreende que o caminho de desalavancagem determinado e que está sendo executado pelo time de Pedro Parente corretamente implica em desinvestimentos, ou seja, vender ativos relevantes e substanciais para a companhia. O minério é determinante para qualquer performance da Vale por ser o principal determinador de preço e geração de receita e margens da companhia. Agora, a Vale viveu em 2015 o seu pior momento e se preparou para um 2016 com ou 2017 com o minério muito abaixo dos patamares atuais. Eu acho que 90 dólares o minério 62%, que é o de principal referência, é muito alto. Porém, acima de 70, 68, 70, o nível de desalavancagem da Vale já é muito importante. Então, o minério é, sim, determinante. Há um cenário internacional de mais resiliência para o preço acima dessa casa de 68, 70. Então, a nossa visão é bastante positiva para a companhia. O nosso time de analistas confia no resultado da operação da Vale, que isso vai ser precificado nessa ação. O nosso time aponta um preço-alvo próximo a R$ 44,00, sem considerar em nenhum momento das nossas projeções o minério acima de US$ 82, mesmo que hoje ele esteja negociado a US$ 92. Que não adianta esperar que o minério suba eternamente, que ele não vai subir, mas que efetivamente acima desses patamares, o grau de geração de caixa e resultado financeiro da Vale é muito substancial. Eu tenho repetido que 2017 é o ano com a maior probabilidade que eu já vi do fundamento vencer o fluxo. O que isso significa? As companhias que passaram por essa depressão econômica dos últimos 2 anos de maneira sólida tiveram os seus lucros, ainda que tenham passado assim, deprimidos ou represados. Isso tem impacto nos múltiplos de negociação. Com a recuperação econômica, elas estão mais prontas do que a média do mercado. Tendem a performar e ter isso refletido muito rapidamente nas suas ações. E é por isso que a gente acredita que esse extrato de companhias deve bater o mercado e deve performar, inclusive, mais que o índice em 2017.